Thank you.
Estou no ar? Muito boa noite, muito obrigado pela presença de todos. Eu quero dizer que hoje é uma noite muito especial, porque nós estamos aqui homenageando um dos nossos maiores músicos e compositores, e também uma pessoa de uma língua maravilhosa. E esse projeto, ele reuniu uma série de conferências muito felizes. O Destino trabalhou bastante assim, para que algumas coisas dessem certo. A começar de quando a Soro Music pensou em fazer um songbook do Abel Ferreira, as composições e o estilo eram tão singulares que pela primeira vez se fez um álbum em que não tinham vários solistas, mas um único solista. E aí o Daniel Dallarossa, que é o produtor da Soro Music, ao começar a pesquisar o trabalho, acabou conhecendo uma vizinha chamada Dona Lina Bordanier, que falou: "Ah, você gosta de choro? Eu conheci muito o Abel e sou muito amiga da família." E ela não só disponibilizou para ele uma série de materiais, como ainda por cima apresentou os filhos do Abel Ferreira, o maestro Leonardo Bruno, e a cantora Vânia Ferreira apresentou para o Daniel. E esses, então, deram uma contribuição maior ainda. E assim o trabalho foi sendo montado. Quando chegou na hora de gravar, o Daniel falou: "Bom, quem eu vou convidar? Quem mais senão um cara que bebe o choro do Abel Ferreira de mamadeira?" E aí ele não só aceitou, como disse: "Daniel, na verdade eu vou realizar um antigo sonho de gravar um álbum só com as composições do Abel Ferreira." E hoje, esse álbum está aqui. Está um LP playback para quem estuda tocar junto. E tem os solos maravilhosos do Proveta. E esse mesmo regional maravilhoso que gravou com a gente, que eu vou apresentar para vocês. Rafael Toledo e Tupã. Comendo o soco. O Rio do Suim, o cara que conduz mais que Santo Antônio, no cavaco maior do Rio, Henrique Araújo. Nosso grande inspirador e mestre de muitos anos, Maior Azevedo Proveta. Coincidência, eu morei muitos anos em Leme, que é uma cidade do interior do estado de São Paulo, da onde vem o nosso querido Maior. Então eu vi o Maior já com 10, 11 anos de idade, arrebentando tudo, na banda e nas rodas da cidade. E hoje aqui para esse show a gente tem mais uma presença agregada, uma presença de peso através do nosso flautista Rafael Beck. Violão e arranjos, Ítalo Pinão.